Na luta contra a Covid-19, o Hospital Universitário de Maringá doa capacetes de oxigenação para mais de 20 municípios. O Hospital Universitário Regional de Maringá, até hoje, dia 1º de abril, já fez a doação de 110 capacetes de oxigenação para 21 municípios de várias regiões do Paraná e do estado de São Paulo. O equipamento, que foi desenvolvido no ano passado em uma parceria entre os departamentos de Física e Medicina da Universidade Estadual de Maringá, contribui para a recuperação de pacientes que apresentam quadros de insuficiência respiratória de média gravidade. O equipamento traz mais conforto ao paciente e diminui a necessidade de intubação. Para falar sobre essa maravilha tecnológica que está salvando vidas, que está evitando que muitas pessoas sejam intubadas, pessoas com Covid, mas não só, com problemas respiratórios, com pneumonia, nós vamos falar com o Dr. Luiz Fernando Kotka, que é do Departamento de Física da Universidade Estadual de Maringá, que trabalhou em sinergia com o Dr. Edson Arpini, que é professor e médico no Hospital Universitário de Maringá. Boa noite, Dr. Arpini, em primeiro lugar. Boa noite. E boa noite também ao Dr. Kotka. Boa noite, muito obrigado pelo convite. Nós é que agradecemos muito. Nós vamos começar conversando com o Dr. Arpini, como é que surgiu essa ideia de criar esse capacete? Na verdade, tudo foi desencadeado aqui na universidade, a partir do início da pandemia, quando a gente teve contato na literatura internacional e na mídia de que muitos lugares no mundo já estavam utilizando algo semelhante. Esse capacete, o helmet ventilation, já é descrito há muitos anos, principalmente utilizado a partir dos anos 90. Nossa tarefa foi, então, nos reunirmos e aí conseguir achar modelos alternativos que não precisasse de uma tecnologia tão avançada e vinda, principalmente, tendo que ser comprada ou importada, e a gente desenvolver o nosso equipamento que pudesse suprir essas necessidades. E o interessante é que nasceu aí uma sinergia, ou já existia, né, com certeza, essa sinergia aí entre a medicina e o departamento de física. Quem é que pode falar para a gente aí como é que essa conversa começou? Como é que surgiu essa grande ideia aí, que bem é um aproveitamento, mas né, é uma coisa realmente fantástica e que está sendo muito bem utilizada? Então, eu posso falar. Na verdade, a gente já trabalhava antes, né, da pandemia, em conjunto com o Dr. Arpini e outras pessoas lá do Hospital Universitário. O Departamento de Física, por ser um departamento onde existe muita pesquisa científica, né, é um local onde não só se realizam os experimentos, mas muitas vezes nós temos que construir os equipamentos para realizar esses experimentos. Então, a gente tem toda essa experiência de construção de equipamentos, muitas vezes, muito mais complexos do que o próprio capacete. Então, no início, a gente começou a conversar com o Dr. Arpini, que é um especialista em ventilação mecânica, por coincidência, né, isso antes da pandemia. Né, então, a gente começou a pensar em outros projetos que, na época, caminhavam bem mais devagar, porque a gente não tinha nada que nos apressasse. Então, com o início da pandemia e com o surgimento, né, do uso desse tipo de equipamento, o Dr. Arpini nos desafiou a construir um modelo nosso desse capacete. E é aí que a história toda começou. E o Departamento de Física, não só o Departamento, né, de Física, mas a física em si, né, esse bichão que, vamos dizer assim, está muito longe, né, da sociedade, né?
Imagino que às vezes, né, o senhor se apresenta, eu sou um físico, né, pessoa? Ah, é, né? Mas o que faz exatamente? Na verdade, está muito presente na vida do cidadão, não é mesmo? Com certeza. A física, né, ela é muito ampla, né? Então você vai encontrar profissionais físicos, né, que trabalham em diversas áreas. Desde o profissional mais conhecido, que é o professor de física das escolas, até profissionais que interagem muito com a área de saúde, como a gente está vendo agora, não necessariamente sendo um médico, né, mas que trabalha com diagnósticos, desenvolvimento de equipamentos, até pessoas que trabalham na área econômica, né, que trabalham mais próximo da área de estatística, por exemplo, passando por várias outras áreas. Agora eu vou falar então um pouquinho com o Dr. Arpin. Dr. Arpin, nesse momento, né, tão difícil que a gente está passando, não só no Brasil e no mundo, em que a gente vê tanta gente aí negando, né, a ciência, né, esses dois departamentos se unem e a Universidade Estadual de Maringá dá uma lição bastante importante, né, mostra que é necessário continuar acreditando na ciência, que não existe um outro caminho, não é mesmo? Acho que a gente evolui em vários aspectos. O primeiro deles é conceitual, enquanto ensino, pesquisa e extensão. Isso é muito importante, são os três pilares da universidade. A gente sempre diz que tenta fazer isso, a gente tenta fazer isso mesmo. Poucas vezes a sociedade sente diretamente como está conseguindo fazer agora. Isso é um momento que deve ser muito valorizado. A gente tem outras experiências em que a gente trouxe, por exemplo, a parte da academia para dentro da atenção em saúde, por exemplo, na rede municipal, onde a gente tem disciplinas que integram várias profissões. Você vê, isso é uma coisa fundamental na formação do profissional, mas isso não impacta no momento em que a gente está lá. Vai impactar daqui a 3, 4 anos, depois que esse aluno se graduar, e quando o serviço absorver esse olhar diferenciado de não ser uniprofissional e ter esse aspecto mais multiprofissional. Aqui, agora, para ver como é importante o trabalho cooperativo, a gente pensa exatamente isso. Aquilo que a gente tinha enquanto conhecimento, aproximando do conhecimento, né, dessa expertise que tinham os professores da física, que parecem coisas absolutamente distantes e diversas, elas mostram uma convergência extraordinária. E isso, sinceramente, acontece porque é dentro da universidade. Esse movimento é muito mais fácil para a gente do que em qualquer outro lugar da sociedade. Agora, achar um denominador comum e conseguir um resultado tão rápido, vamos chamar assim, para ter essa resposta, mas principalmente que consiga mostrar um equipamento que simplifica o processo, aí eu acho que a gente faz um laço entre o que a gente buscava de integração enquanto academia, um olhar da necessidade da sociedade e a construção do equipamento fruto desse olhar. Eu acho que isso, sem dúvida nenhuma, foi uma vitória até esse momento para a gente. E esse processo, nesses três pilares, né, a gente sabe que é aquele que ainda está, vamos dizer assim, em relação aos outros gatinhando, é o da extensão. O senhor acredita que tudo isso que está acontecendo, não só o senhor, mas também, por favor, o professor Kotka, que agora nós vamos ter uma aceleração, a universidade vai abrir definitivamente as portas aí, vamos dizer, para a sociedade participar mais, para estar mais dentro dela, para não ser aquela cidade, né, que sempre foi muito mais isolada, porque o tempo, né, hoje a comunicação facilita muito mais a difusão da ciência, né, a difusão do conhecimento. Por favor. Bom, eu acredito, assim, a gente sempre tentou essa aproximação maior, né, com a sociedade, sempre desenvolvendo vários projetos, né, que, como o professor Arpini falou, muitas vezes até não são percebidos pela população, mas com a pandemia, essa relação realmente
foi amplificada. É, não tem jeito, as universidades, as academias precisam das suas comunidades e as suas comunidades precisam desses pesquisadores, desses professores que estão nas academias. Né? E, de fato, claro, dizia, a gente... Perdão, de Sim. fato, quando eu dizia, né, que está gatinhando, é muito mais porque existe, né, uma dificuldade muito mais da aproximação por parte do público e por parte da população, porque os projetos existem, né, eles estão aí. Sim, e muitas vezes existe vontade dos dois lados, não quero me aprofundar muito nisso, mas a burocracia muitas vezes impede que essas interações aconteçam, né, entre sociedade e universidade. Então, muitas vezes nós somos muito limitados pela legislação. Então, isso também, muitas vezes, dificulta essa nossa interação. Algumas portas interessantes se abriram, como a experiência, né, da UNAT, a Universidade da Terceira Idade, né, que tem uma sinergia, uma relação bastante importante com a comunidade. Eu gostaria de... Nós abrimos esse parênteses aí para falar um pouco, né, de universidade, dos pilares e da relação com a população, justamente porque esse fenômeno, essa pandemia, fez com que todos nós nos uníssemos um pouco mais, né, em torno, buscando aí uma solução para algo que é um problema comum, né? Mas eu gostaria de falar um pouquinho com vocês sobre aquilo que está acontecendo, né? Maringá, por exemplo, assim como no Brasil, estamos vivemos, né, o pior momento da pandemia. Em março terminou em Maringá com um saldo trágico de 318 mortes e 7.545 confirmações de contágios. E apesar de tudo isso, né, de todas essas mortes, as UTIs continuam cheias. Hoje, as UTIs de atendimento do SUS, não as dedicadas à COVID, as dedicadas a todos os tipos de patologias, tiveram aí uma redução importante e depois de 24 dias baixaram de 90%. É já um sinal. Mas esse capacete vem, né, para ajudar também a evitar que as pessoas fiquem muito tempo na UTI ou que terminem até mesmo, né, na UTI. Como é que funciona, para quem é que é dedicado esse equipamento? Quem é que se beneficia realmente? É alguém que está com quadro leve ou que com quadro moderado? Por favor, nos explique. Posso dar um começo, depois o Cótica pode complementar? Na verdade, é isso. Os pacientes, a gente reconhece hoje, têm evoluções diferentes com relação a essa patologia, né? E a gente teve uma dificuldade muito grande no decorrer do último ano em fazer esse, vamos chamar, esse desenho das evoluções clínicas. Você mesmo conhece, todos nós conhecemos, gente que provavelmente teve quadros assintomáticos, teve gente que tem quadro gripal leve, tem gente que teve quadro gastrointestinal, tem gente que teve problemas respiratórios moderados e outros que acabaram em UTI. Sim, para dar um espectro, para não falar de outras coisas, né? Porque foi muito grande mesmo a variedade de sinais e sintomas da doença. Bom, esses pacientes que começam a desenvolver desconforto respiratório, em geral chegam no hospital e usam um pequeno catéter nasal, recebendo um pouco de oxigênio, e daí, conforme aumenta a quantidade de oxigênio que ele respira, ainda que pouca quantidade, ele consegue dar conta e reverter esse processo. Muitos deles começam a ficar com o pulmão mais endurecido, vamos chamar assim, é mais fácil de entender. Quando esse pulmão fica mais endurecido, eu preciso de uma concentração maior de oxigênio e, ao mesmo tempo, eu preciso de uma certa pressão para jogar o ar, né, para ajudar o ar a entrar para dentro do pulmão. Se eu não estou com o paciente entubado, que é o paciente muito mais grave, a maneira mais prática de fazer isso, o que se fazia até então, era a tal da máscara de ventilação não invasiva. Então, era uma máscara que acoplava, como vocês todos já conhecem, já viram nas imagens da TV, ou já utilizaram, né? Uma máscara que faz pressão direto no rosto. Isso joga o ar em direção ao pulmão e diminui o esforço que o paciente tem para chegar o oxigênio aos pulmões.
Isso acontece porque ele ainda tem a capacidade, vamos dizer, ainda, o paciente nesse caso ainda tem uma capacidade de respirar. Ele está acordado, ele está conseguindo ter a respiração espontânea dele, porém ele está com muito esforço muitas vezes, ele está começando a cansar. E esse, para evitar que ele canse totalmente, daí você tem que entubar, a maneira é empurrar o ar lá para dentro. Então a lógica da ventilação não invasiva era essa. O inconveniente disso é que essa máscara faz uma pressão muito grande e causa uma certa claustrofobia no paciente. Se o paciente está agitado e nos pacientes que o oxigênio começa a baixar, um dos sinais clínicos primeiros é ele ficar agitado. É diferente do paciente que está muito ruim, que já começa a ficar sonolento, que a gente chama torporoso. Esse é o final do quadro da insuficiência respiratória. Mas no começo, ele fica muito agitado. Então, tudo isso é inconveniente para a utilização da máscara. Por isso que se resgatou o capacete. Bom, mas além disso, só para complementar esse momento, além disso, tem que imaginar que a gente está usando máscara por isso mesmo, que eu tô, se eu estou doente, eu estou jogando o bichinho para fora. Né? Eu tô contaminando o ambiente quando eu estou respirando na máscara ou sem a máscara ou no catéter de oxigênio. Ora, se eu coloco esse paciente dentro do capacete e coloco um filtro do lado, eu permito que ele fique em ambientes, claro que não é o recomendado ficar em ambientes, né, misturando com os outros, mas muitas vezes, como você bem falou, a gente precisou, né, porque não tinha jeito, e o mundo todo está precisando. Então, o capacete tem mais essa vantagem. Eu posso diminuir muito a quantidade de aerossóis contaminados que eu vou soltar a partir da respiração espontânea do paciente. Então, é um paciente de leve a moderada gravidade, que tem respiração espontânea, que não está tolerando a máscara muitas vezes, que é uma maneira intermitente, a máscara você usa 2 horas, tem que ficar algumas horas parada, e que eu consigo colocar o oxigênio o tempo todo sob pressão, diminuindo os aerossóis para o ambiente. Quer dizer, de fato, tem grandes chances de ter uma performance melhor na ventilação. E é o que a gente está assistindo mundo afora. E aqui a gente está comprovando na nossa experiência prática aqui também. Professor Kotka, quais foram aí os principais, vamos dizer assim, desafios para superar aí as necessidades, né? Para unir aquilo que a física podia dar à necessidade aí da medicina? Bom, esse trabalho nasceu mais ou menos no final de março, começo de abril, estamos com mais ou menos 1 ano agora, no nosso primeiro lockdown nós tivemos aqui na cidade. E imagina assim, a gente receber esse desafio e começar a pensar, bom, mas onde eu vou conseguir os materiais para montar o nosso primeiro protótipo, né? Então, realmente, a gente teve que procurar as coisas que a gente tinha no laboratório e fez um primeiro protótipo, que de pronto o professor Arpini olhou e falou, não, isso aqui não serve. Mas, claro, ele já deu o seu primeiro feedback, em cima disso a gente criou um outro modelo e começou a aperfeiçoar. A partir desse momento, então, a gente verificou que a gente precisaria de algumas peças específicas para conectar nos ventiladores mecânicos que já existem no hospital ou outros equipamentos. Então, aí entrou a impressão 3D. Né? A gente desenvolveu, então, essas opções, essas peças específicas para colocar esse filtro que o professor Arpini falou que é muito importante, que não deixa o vírus escapar para o ambiente. Então, quem está trabalhando ao redor do paciente também fica protegido. É uma outra vantagem desse sistema. Assim, a gente foi evoluindo no modelo através do feedback dos médicos, da equipe de fisioterapia do hospital, que nos ajudou muito, dos pacientes, para saber se eles estavam confortáveis, se eles conseguiam se comunicar. Então, vários desafios aconteceram nesse período. Várias coisas funcionaram bem, outras não tão bem, e assim a gente foi
evoluindo, e esse nosso modelo continua em evolução. Por quê? Porque a gente, no momento que a gente distribui os capacetes, a gente sempre solicita que as pessoas nos deem esse retorno. Como estão os pacientes? Eles estão confortáveis? Estão se sentindo bem? Está mantendo a pressão necessária? O que os pacientes falam disso? Então, acho que esse é a principal contribuição que a gente teve. Em cima de todas essas respostas, a gente foi evoluindo e chegou no modelo que a gente distribui hoje. Né? É importante ressaltar que a gente distribui de forma gratuita, são doações. Né? Então, as pessoas entram em contato, principalmente com o professor Arpini. Ele faz avaliação junto, geralmente é um médico que liga para ele, eles discutem a necessidade de cada local e, em cima disso, a gente faz a doação dos capacetes. Então, acho que é muito sabemos, importante. Nós sabemos, né, que está sendo que a construção, a compra, né, não sei como a gente pode chamar isso, está sendo financiado aí através da Associação dos Amigos do Hospital Universitário, né, que tem a Miriam Bardeja como presidente. A semana passada nós até conversamos com ela e ela contava para a gente esse trabalho maravilhoso, né, que está sendo desenvolvido dentro do hospital através da associação. Quanto custa um capacete desse? Que hoje não é produzido nem em escala ainda, né? Eu vou falar um pouquinho aqui, depois o Arpini complementa. Assim, primeiro, né, a participação da Associação dos Amigos do Hospital Universitário de Maringá foi fundamental no desenvolvimento. Né? A associação financiou essa pesquisa, né, com o dinheiro das doações das pessoas da comunidade. Então, esse capacete, na verdade, é um resultado não só dessa sinergia entre a medicina e a física, mas é uma sinergia com a comunidade, porque a comunidade doou para a associação e a associação financiou essa pesquisa. Então, esse é o nosso resultado. Além disso, foi fundamental a participação também da associação para a gente chegar na escala que a gente está hoje. Então, inicialmente, a associação financiou vários capacetes e, a partir da doação dos capacetes, a gente pede sempre para as comunidades que recebem que façam doações também para a associação. E, assim, a nossa roda começou a girar. Então, isso foi fundamental também para chegar na escala que nós estamos hoje. Tem um custo muito alto? Estamos falando do quê? Na verdade, é assim, o que a gente, como a gente não está diretamente ligado especificamente a essa questão dos valores e como está sendo essa negociação interna com a empresa, a gente tinha uma estimativa inicial de que a gente poderia fazer bem mais barato do que era o mercado. E a gente sabe que, em média, no mercado, os mais básicos do mercado custam em torno de R$700, por aí. A gente consegue produzir a um valor de metade do que é esse, tranquilamente com metade do que é o valor do mercado. Então, assim, não dá para falar números exatos, até porque também estamos aprimorando, acertando o tamanho e tal, mas seguramente hoje a gente consegue produzir a esses valores que são abaixo de metade do valor do mercado. Deve estar em torno de uns 50%, 60% do valor do mercado. Pois é, interessante, né? Porque é uma solução que tem se revelado eficaz e, ao mesmo tempo, podemos dizer barata, né? Porque sabemos quanto custa aí manter uma pessoa entubada. Sim. Sabemos quanto custa, por exemplo, agora um medicamento que está para entrar, que foi apenas aprovado aí pela Anvisa, né? Que também pode, aparentemente, né, as experiências aí nos Estados Unidos e no Japão mostram, né, que esse Remdesivir, não me recordo exatamente o nome, e que custa cada dose $2.300, que para nós hoje é uma enormidade, quase 13 mil
reais, né? Se você me permite, esse foi um outro ponto fundamental desse projeto. Nós precisávamos desenvolver esse equipamento com materiais locais, que todo mundo está vendo, e com a pandemia, para você importar qualquer tipo de material, não só medicamentos. Veja, uma semana atrás, tivemos um navio encalhado no canal de Suez, que mexeu com o comércio mundial. Então, outro princípio básico é, nós precisávamos desenvolver essa tecnologia com materiais que a gente compra aqui na cidade de Maringá. Então, esse é outro ponto importante. A gente desenvolveu algo que a gente não depende de outro país ou de material que venha de outro estado. Então, a gente consegue fazer isso com material 100% local. Muito bem. E para vocês, imagino que é uma grande satisfação saber que 110 deles já foram distribuídos, né? Não só no Paraná, mas também, né, no estado de São Paulo. Ontem, por exemplo, vou comentar com vocês, nós vimos uma matéria que veio do Ceará, onde os enfermeiros se revezavam, não era nem mesmo em uma UTI, em uma UPA, com uma máscara de oxigênio, eles se revezavam durante o turno para poder manter um paciente vivo, já que eles não tinham mais como entubar pessoas. Ou seja, realmente, nesse caso, é essencial ter algo como esse capacete, não é mesmo? Esse olhar é que eu acho que também a gente deve ressaltar. Você vê quantas coisas positivas. Claro que tem limitações, mil, que a gente também já citou aqui. Mas vejam, as prefeituras pequenas que têm lá uma unidade com 5 leitos ou com 10 leitos e que precisam que tem um plantonista 24 horas e que recebe um paciente às 9 horas da noite, precisando de oxigênio, precisando de pressão, que não consegue a vaga na sua referência, né? Na sua cidade maior, que a gente chama da sua cidade de referência, que não consegue a referência, este equipamento torna viável o começo do tratamento lá, sem grandes tecnologias. Simplesmente por existir o equipamento e já ter um pessoal relativamente treinado, quer seja para ligar uma máquina, né, e acoplar o capacete, quer seja por fazer um sistema direto de fluxos e daí ofertar o oxigênio com pressão para o paciente. Isso tem sido emocionante quando a gente escuta os municípios menores dizer que estão conseguindo fazer isso. Que maravilha. Porque isso é muito diferente. E aí evita isso que você falou. Evita, não fica represado no município, já fica com tratamento, e o paciente não chega aqui num nível muito grave que ele precise ser entubado no corredor, né? Se ele vier para cá, ele já vem em condições diferentes. Claro que existem situações de pacientes muito comprometidos, que independente do que se faça lá ou aqui, esse paciente não vai evoluir bem. Claro, a gente reconhece, mas a gente sabe que mais de 50% dos pacientes não chegam no primeiro momento com níveis altos de gravidade, eles vão piorando durante o processo. Quanto mais cedo você conseguir intervir, quanto mais cedo você pressurizar o sistema, certamente você tem chance de melhorar o prognóstico do paciente. E isso pode ser feito na pequena cidade do interior. Certo. Doutor Arpini, do ponto de vista clínico, vocês já conseguiram demonstrar que, por exemplo, que um paciente que chega em uma condição lá, vamos dizer assim, moderada, ele consegue manter o nível de oxigenação usando esse... Sim, sem dúvida. Não só comprovar clinicamente. A gente comprovou clinicamente, comprovou laboratorialmente. Por quê? O que a gente faz? O paciente tem um exame de sangue que dosa o oxigênio e o gás carbônico, que é a gasometria. Então, ele tem uma gasometria das 10 horas da manhã, mostrando que ele está piorando com o sistema que ele está recebendo de oxigênio. Digamos que, ao meio-dia ou 11 horas, a equipe decide por colocar ele no capacete. E aí, 4 horas depois, ele estabiliza, e 4 horas depois colhe a gasometria mostra que ele reverteu. A gente tem dezenas de pacientes que fizeram isso. Então, a gente usou em mais de 120 pacientes no hospital,
E tirando aqueles que, de fato, infelizmente, eram pacientes graves que caminhavam para a intubação, dos outros pacientes, mais de metade deles, a gente conseguiu reverter o processo. Bem mais de metade deles conseguiu reverter o processo. A gente está E nós tabulando estamos. esses dados agora com gasometria e avaliação clínica, mas é exatamente isso que a gente está provando. O que que determina, doutor? Vamos dizer, eu não sei até que nível, né, vamos dizer, de oxigenação no sangue esse capacete pode ser usado. O cidadão É. chega lá e já está com um nível, não sei, Isso. abaixo de 70%, ainda dá? Esses critérios, eles são um pouco mais amplos do que simplesmente a saturação. Então, se Perfeito. tem um paciente, por exemplo, o histórico do paciente é importante. Se é um paciente asmático, se é um paciente com doença pulmonar crônica acima de 75 anos de idade. Quer dizer, tem alguns pacientes que não adianta ficar elucubrando muito. Eu estou vendo que esse paciente rapidamente pode deteriorar. Então, esses são diferentes. Então, o que eu poderia dizer, e é o critério que se usa em unidade de terapia intensiva, é assim: existe um critério clínico. Ele está muito cansado? Ele já está roxo? Ele está roxo só na mão? Ele está roxo no lábio? Ele está muito pálido? Ele está muito agitado? Ele já está Edema. completamente torporoso? Então, esses critérios clínicos são a avaliação do médico quando recebe o doente. Aliado a isso, dependendo do que ele recebe, ele pode já naquele momento ter um exame de imagem, ver que o pulmão dele está muito tomado ou o pulmão dele não está tão tomado, e fazer a tal da gasometria, essa que eu falei que era o exame. Então, assim, quando eu estou examinando o paciente, eu já coloco o oxímetro de pulso nele e vejo que ele está saturando 88, que ele não tem nenhuma doença, nenhuma comorbidade, e que ele está fazendo um quadro que iniciou umas 72 horas de uma maneira leve. Eu imagino, se ele precisar de oxigênio, talvez esse é um paciente que vai se beneficiar da ventilação não invasiva. Ou um pouco mais do que isso, certo? Então, esses níveis, até a gente chama de moderados, são aqueles que são passíveis de se reverter, eles têm esses critérios. Então, a saturação, a oximetria é um deles. Mas todo o conjunto da clínica do paciente. É muito, por isso que é importante a avaliação do médico, da enfermeira, da fisioterapeuta, porque elas olham o doente como um todo. Não adianta olhar só o exame, não adianta olhar só a saturação. Às vezes o cara está respirando mal, você coloca o oxigênio no catéter, ele vai para 94, pronto, acabou. Às vezes ele estava muito angustiado com aquilo, ele não estava conseguindo respirar direito, ele estava hiperventilando. Simples. Isso acontece todo dia no pronto-socorro. Aqui agora, o problema é que com o Covid isso se misturou no meio de outros sinais e sintomas que todo mundo fica com medo de que como vai evoluir esse doente. Por isso que os critérios, como eu falei, são tão importantes. Eles são clínicos, laboratoriais e de imagem. Claro que se eu estou numa cidade pequena, eu não vou ter tudo isso. Então, aonde reside a boa medicina? No acolher o paciente, avaliar tecnicamente o paciente. Conhecer esse paciente, isso se faz em 3 minutos, para dizer: esse paciente vai para o oxigênio, esse paciente aqui para o tubo. Não precisa muito mais que isso. Só que, quando a gente dá esse recurso para a equipe, a gente dá conforto para o paciente, mas dá muita, e segurança ao paciente, mas dá muita segurança para a equipe também. Então, acho que ter esses critérios é fundamental. Olha, professor Cótica e doutor Arpini, eu quero agradecer muito a vocês, não pela participação aqui, mas por aquilo que vocês estão fazendo, que é fantástico, é sensacional, é emocionante. Nós mesmos temos amigos, colegas de profissão que estão internados, que conversaram com a gente no telefone um dia e no outro dia já estavam entubados. Sem a ciência, realmente seria impossível imaginar a gente sair dessa situação tão trágica. Nós temos pouco tempo, haveria muita coisa para a gente conversar. Eu vou pedir para o professor Kotka deixar sua mensagem final e, acima de tudo, fazer um apelo aqui para o poder público, né? Mas não só para o poder público, para as pessoas que têm condições aí de ajudar a financiar esse projeto, que é uma coisa sensacional. E que atrás dele com certeza virão outras inovações. Olha, José Carlos, na verdade,
A única mensagem que eu gostaria de deixar é que a gente está retribuindo à sociedade, né, o investimento que a sociedade fez na gente, né, porque são muitos anos de estudo financiados aí pelo dinheiro da sociedade. Então, é uma retribuição, né, é um pouco que a gente tem conseguido fazer para fazer essa retribuição. E como um último apelo... quem puder fazer doações, a Associação dos Amigos do HU, procure no Google, vai ter o site da associação e por lá você vê como fazer esse tipo de doação, que isso vai estar financiando esse projeto e vários outros dentro do Hospital Universitário de Maringá. Muito obrigado. Eu é que agradeço imensamente e vamos então ouvir o Dr. Arpini. Faça, por favor, doutor, esse seu apelo aí. E vamos pedir mesmo aí, nós precisamos de recursos, né? Eu queria, logicamente, reforçar as palavras do professor Kotka. Acho que essa visão de que a gente trabalha para a sociedade é muito importante e a gente leva isso a sério. A gente faz isso porque a gente gosta de fazer, né? A gente se dedica à universidade pública porque a gente acha que esse é um dos caminhos para melhorar a sociedade. A gente tem uma máxima nos currículos atuais da medicina, é que os currículos sejam baseados nas comunidades. Ou seja, aqui, por exemplo, eu tenho pouca malária. Então, eu tenho que ensinar o ciclo da malária, talvez, com outro tipo de exemplo. Porque o da malária, especificamente, fica uma coisa inócua na cabeça do sujeito. Agora, se eu explicar o ciclo da dengue e dizer que aquilo é muito parecido e daí colocar como um diferencial, eu não vou perder 3 horas para falar de coisas que as pessoas não estão vendo aqui. Eu tenho que experienciar com os alunos aquilo que de fato está sendo vivido ali, no lugar em que eu estou ensinando, com um olhar mais amplo para o que está fora. Mas a realidade faz ele de fato aprender. E esse exemplo que a gente está tendo aqui agora é sensacional, né? Que a gente tem que pegar do limão e fazer uma limonada. Assim, com tudo de ruim que está acontecendo na pandemia, a gente tem vários momentos que são momentos de aprendizagem para a universidade, para os estudantes, para os pesquisadores. E isso, de fato, é uma novidade para a gente, né? Principalmente quando a gente consegue fazer isso aliado a departamentos que nunca tinham tido interação ou tinham tido muito pouca interação e que agora se irmanam em prol dessas coisas que revertem em benefício para a comunidade, que, em verdade, como o Kotka falou, é a nossa tarefa.